minha imensa satisfação. Estou entrevistando aqui dois membros da Jay Group. Não sei se vocês sabem, mas eu já tive uma set band na época que a gente produziu o Rave no Rio e trazia o pessoal para fazer. A gente não chegou a ficar com uma banda profissional, mas a gente fez um set simples e tal. E quando eu vi vocês no ano passado, na primeira edição do Rio, eu falei, ai, finalmente fizeram uma banda boa. Porque realmente a gente até tava com um som legal e tal, mas não conseguiu focar para ser uma banda minimamente profissional e tal. Eu fiquei muito contente assim, de ver vocês tocando. Para mim foi um momento muito especial. Então, hoje a gente está entrevistando uma banda de bhajans, que é uma forma de se cantar mantra de uma maneira bastante celebrativa. O nome dessa banda, ela é... Vocês chamam de Jay ou Jai? Jai Guru Band. É bastante relacionado à proposta da arte de ver e mostrar os chineses a chegar, sabe? É o mesmo. A gente se conheceu na arte de ver. Sim. Então a gente tem essa honra por ter se encontrado nesse caminho. A gente segue os conhecimentos do yoga, do Vedanta em geral. Ah, legal. Então, oficialmente começando a nossa primeira pergunta, de Aris Liberal, Mestre, como é que o projeto Jai Guru Band começou? Então, nós falando um pouco, sim, né? Estamos puxando. Surgiu como uma noite de mantras. Hoje a gente tem, são 8 integrantes. Eu, Vini, Vânia, tem o Ale Parme, Wagner Bernardo, Renan Batista, Gabrielzinho, Cris Neves, Guto Nóbrega. A gente começou mais ou menos um ano e meio atrás, querendo trazer a prática de cantos, né? Bhakti Yoga, que é conhecido, ou são as bhajans, ou kirtans também, são as mantras cantadas. E surgiu assim, totalmente um ponto para tocar violão, para cantar, sem querer fazer nada. Curtir. Para curtir, para reunir, assim, a gente percebeu assim, que sempre pediam para a gente tocasse os satsangs, que são os encontros que já ocorriam na arte. E aí a gente fizeram, na verdade foi o Wagner e o Ale, fizeram, e o Renan, fizeram a primeira noite de mantras. E aí depois na segunda eles já me chamaram. E assim, cada noite de mantra já tinha 50 pessoas numa sala que cabia 20, 25. Então a gente para fora. Era lá na sede da Arte Viver. Lá na Arte Viver em Perdidos. Lotado, lotado. E aquilo assim. 50 pessoas ali é cheio. É, gente. Não, tá um calor, assim, aquela coisa. Janela aberta, não sabia mais gente. E aí eu comecei com o Ale, né? Também já tinha outras bandas. E a gente conversou, vamos fazer uma banda mesmo, né? De começar a não só tocar, mas tentar criar uma recorrência, tipo, junto, pensar em coisas. A gente pode também ensaiar, fazer uns arranjos, enfim. E aí foi assim que surgiu. E aí a gente começou a tocar todo mês na Arte de Viver. Começaram a partir daí surgindo convites para tocar fora. O primeiro grande convite foi para tocar no Teatro Sérgio Cardoso, com a Rashri, que é uma escritora indiana, assim, super... Conhecida e assim, ela tem muito conhecimento para compartilhar, porque é incrível. E aí foi quando uma outra pessoa que fazia parte da banda também nos apresentou a Vânia, e foi um grande presente ter a Vânia com a gente. E a Cris também entrou. E aí quando teve esse desafio, né, na verdade, tocar pra racha do teatro com 800 pessoas, eu entendo. A gente se preparou muito, e aí isso foi bom para que a gente pudesse também
dar um passo além assim, essa parte musical, não só na devoção, porque surgiu a partir do cedo, né? Serviço voluntário desinteressado, de querer simplesmente compartilhar. Essa que é a essência da vida do mundo. Quando a gente tocou lá no Verbo Rio, quando o Júlio de Verde, na hora de chegar na outra venda, cara, a gente chegou no Verbo Rio, olhou assim e falou, acho que a gente tá precisando ensaiar mais, porque a gente tá tocando. Mas no final de contas, a gente deu tudo certo. E nesse processo de formar, dela ganhar uma identidade, dela ganhar uma cara, dela ganhar uma sonoridade, porque isso começou dentro do espaço da arte de viver, do contexto da arte de viver. Como é que foi se formando a Jaguar Band como um conceito com o próprio repertório, que não necessariamente era só uma banda de mantras da arte de viver, que passou a ser também uma banda de mantras inspirada e contextualizada na verdade? Como é que foi o nascimento dessa cara da Jaguar Band? Essa é a nossa pergunta taurina. Assim, né? Você sabe que esse momento que o Vini falou, que foi, né, na hora que eu cheguei no Jaguar Band, eu acho que aquele momento você também... Continua aí que eu já volto. O café chorando para. Eventos acontecendo. E tem tudo a ver, né? Porque a gente está falando com qualquer coisa. A gente estava na nossa pergunta taurina. Então, eu acho que esse evento da Rádio que o Vini falou, ele realmente foi um marco, né? Assim, naquela estrutura, imagino, naquela estrutura, o que era uma, era quase como se fosse assim, era uma Jaguar Band, já estava lá, né, a semente da Jaguar Band, mas acho que para esse evento aconteceu alguma coisa que transformou, sabe? Foi assim, um momento onde a gente se encontrou, empolgou. Thank you.
questão na chat? Assim, misturar um pouco aí, fazer um pouco de fusa, né? Fazer uma